paisagem. Outras ruas e elegantes eu sei que há, mas o seu jeito bem vista qual será? Tenho ar de felicidade, porque a maldade não mora lá. Na minha rua é toda ela uma aquarela para um pintor. Na minha rua toda humildade, mora a saudade na casa do amor.